Contare, mi chiamo Johnny Bosch, amico mio padre, mi sta cominciando tra un aquaponics, per me aquaponics anche in Aruba, ma se costi per te, anche cavo di molta terra, e per via di Ocan, e lavoro per lì, e ho deciso di entrare una Kinang, perché non ho fino a Ocan. Sino a 2004, mi sono sentato in altre chitras, ho fatto 4 tanchi di beton, tutti in carriera di 4.000 piscati. E non si crea il piscato non so. Perché non si sale over bin a chi den, a chi non ha un'installazione che filtra e acqua. Per acqua trece back, passa chi den, vai back per piscato e vai per mata. Se non si crea mata anche. E il principio di aquaponics è trarre il massimo più possibile. Sin gasta energia, sin gasta corrente, sin gasta luz. La naturaleza, basically, run a farm. Nós temos dois tipos de pump que run a farm. Um para trazer aire para piscar, para viva. E um para um pump de água que colhe água para a força de água, para mandar para piscar. Para fazer piscar, e também run o sistema full natural, full de gravity. A altura de tanque na tua varia, para a água chegar back dentro do tanque. Un pump per essere da carriera, cioè per economizzare e trasportazione di acqua. Noi abbiamo due filtri, uno per mitrazzi, cioè per sacare il sushi più grande fuori, dentro di 50% di affal water, per salire i feggiacchi, per bandigetti in otto, tutto tra naturale. E ti insurrecchi in anche in casa di angeli, e ho tempo passato, ma c'è poco di angeli, e ti vieni bici, anche bici come il sushi che chiede di acqua. Cambia la condizione di acqua in modo che è una bomba per matare. È un nitrite, l'acqua che sta correndo, c'è un po' di nitrite e quindi cambia a nitrate. Il nitrate è quello che mata la mistera. Il sistema è così. Per il specie di sei, c'è un bacchio largo che non. Il bacchio largo è da donare l'acqua un chance per sac, per relax. Il sushi che sta dentro, per sac by flu. Il nostro stoff è qui, è limpio. Mas a água limpa, mientras tanto, está ali, vai back para piscar e para mata. Nós temos um cycle, international cycle, está 4 lunas para o tipo de piscar aqui. Depois de 4 lunas, você supõe que está aqui para a água, então vendê-la. Nós estamos para aqui na Aruba, a gente quer piscar mais grande. Então, nós cycle de 4 lunas, tem que vai cambiar na 6 lunas. Nós estamos trabalhando 2 tanques mais net nos traços aqui. E ora nós estamos em um ciclo de 6 lunas. Para o piscar, haja 2 lunas mais para crescer, vira mais grande para o mercado local. Para trás de Belém de piscar, nós estamos bezig a trazer o nosso greenhouse. Nós estamos trazer 3 greenhouses para suportar o sistema de água. Nós estamos tendo 5 greenhouses, que é o que nós temos plantado para 3. Então, a ideia nós temos uma combinação de tubo que está colgando na muralha. Aí tem cada tubo que tem 75 mata, e tem 7 tubos aí para outro, para nós não perder espaço dentro do building. E em lugar de pôr um tubo para você chegar na gente, nós põe 7 alto, você tem um pouco mais mata com o espaço que você está usando. Então, aí tem só, tem greenhouse aí, que foi quase 3.000 mata para crescer aí dentro. O primeiro sistema que nós usamos aí dentro, com um baque de água, meus coques aqui, um pia de água, até de nossa flota e água, e mata lá, dentro da água. Nós temos um bonito setup aqui, que está up and running. É um sistema que tem futuro no mundo, eigenlijk. E qualquer coisa vai vir a coisa mais interessante. E não é tão difícil aí para explicar ainda. Nós estamos muito interessados para a classe local, qualquer escola que quer, ou organização que está algo de conta aqui. Lagi nang bingkai nang, nasta explain nang dunia round lading, lagi nang sinya di lokal e futuro terbaik ting, so ekok kita garantisa aku terbiar algo di futuro, komina terbiaran un problema grandi.
Thank you.